Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato e hoje quero apresentar para vocês mais um barradinho em crochê para panos de prato. Será o barradinho de número 88. Vou trazer ele na cor rosa. Ele ficou um barrado muito bonito, fácil, rápido de ser confeccionado. E posso classificar como barrado econômico, ele não gasta tanto material. Então, pessoal, vamos lá passar algumas informações sobre este barrado. Então, aqui o meu pano é de 45 por 70, o tamanho dele. Aqui o meu caseado é separado de duas correntinhas. E o múltiplo deste barrado é de 5 mais 3, tá? E aqui eu fiquei com um total de 14 motivos. Eu conto aqui cada biquinho desse aqui como um motivo. Então, eu fiquei com 14. E eu tenho aqui um total de 11 carreiras, certo? Mas aí eu dou dicas aí de como você pode fazer menor este barrado. Se você não quiser ele tão alto assim, dá para diminuir aqui as carreiras e fazer o acabamento mais aqui para baixo. Mas no vídeo eu dou dica aí para vocês, ok? Mas voltando aqui para a gente realizar a contagem dos múltiplos, eu faço o seguinte: eu vou caseando o meu pano pelo lado direito, e como eu já disse, meu caseado é separado de duas correntes. Aqui eu vou contando de 5 em 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. E assim eu fui contando de 5 em 5, eu fui contando o meu caseado e deixei 3 caseados sobrando lá no final para as extremidades ficarem iguais, ó. Igual este lado aqui, certo? Então, ele é um múltiplo de 5 mais 3. E um total de caseado, pessoal, para vocês terem uma noção de quanto eu gastei para este pano de 45 por 70, eu usei 13 vezes 5 caseados, que me deu um total aí multiplicando de 65 caseados, mais aqueles 3 que eu preciso do final, é o total aqui me deu 68 caseados, certo? Então, pessoal, ele é um bico assim, um barrado bem prático de ser feito. Bem gostoso, rápido. E se você já gostou da proposta de hoje, já deixa seu like, aquele like para fortalecer o canal, o joinha, né? Se inscreva aí no canal e assim que você obtiver a inscrição, você tem que ativar o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E compartilhe, pessoal, bastante os vídeos para outras pessoas também conseguirem, né, alcançar aí o canal Eli Crochê Artesanato. E vocês também podem me achar lá no Instagram, ElianePrado03. Lá você fica sabendo de todas as novidades que eu trago aqui para o canal, certo? E material que eu utilizo é uma agulha de 1,25 mm, uma tesoura para a gente cortar os fios e uma linha 100% algodão de Tex 151. Aqui abaixo do vídeo, vou deixar aqui no box de informações, numeração da cor, marca, enfim, né? As informações necessárias para você poder estar fazendo este barrado, se desejar nesta mesma cor que eu fiz o meu. Então, pessoal, eu vou organizar aqui a minha mesa e daqui a pouquinho a gente já volta para começar a fazer este lindo barradinho em crochê. Iniciando o nosso trabalho pelo lado direito do pano, aqui o meu caseado é separado de duas correntinhas. Agora, vamos colocar aqui 3 correntes e vamos colocar aqui mais 1, 2, 3 pontos altos, o último aqui na base do caseado. Então, a gente ficou aí com um total de 4 pontos altos, certo? Agora, nós vamos fazer 2 correntes, pula um caseado aqui e já aqui no próximo
caseado aqui da base, a gente coloca um ponto aqui em cima deste ponto, dois dentro do caseado e um aqui na base. Assim. Agora, pessoal, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, vamos pular dois caseados de base. E aqui a gente coloca um ponto alto. Na base, dois dentro do caseado e um aqui na outra base. Duas correntes para fazer um quadradinho vazio. E em seguida, aqui a gente coloca dois pontos alto e mais um aqui na base. Assim. E a gente repete uma, duas, três, quatro correntes, pula dois caseados de base. E aqui já é repetição do que nós fizemos ali no começo. Aqui a gente coloca quatro pontos alto, duas correntes, faz um quadradinho vazio. E aqui também a gente já coloca mais quatro pontos alto. Então, a sequência do trabalho será esta. Lembrando que lá no final a gente termina, né, com igual ao início, com quatro pontos alto, duas correntes para fazer o quadrado vazio e quatro pontos alto. E no intervalo entre eles aqui, a gente coloca quatro correntes e pula dois caseados de base, assim. Então, pessoal, aqui eu fiz a distribuição dos pontos igual eu orientei ao bloco anterior. Aqui o finalzinho eu terminei com um bloquinho cheio de quatro pontos alto, um bloquinho vazio com duas correntinhas de separação e quatro pontos alto. Agora nós vamos fazer três correntes, vamos virar o trabalho. E depois que a gente virou, né, o pano aqui, eu faço mais duas correntinhas. E venho aqui, ó, neste ponto de base para fazermos um quadradinho vazio. Então, aqui a gente vai colocar mais dois pontos alto dentro do quadradinho e um aqui na base. Então, a gente ficou com um cantinho assim, ó. Então, agora a gente vai inverter. Aonde tem o bloquinho cheio, nós vamos fazer o quadradinho vazio, ó. E aqui a gente continua colocando quatro correntes, e aqui a gente faz, ó, o bloco, quer dizer, o quadradinho vazio, né? Um ponto alto aqui no primeiro ponto de base, no último aqui a gente faz outro ponto alto, separado de duas correntinhas. E aqui a gente vai preencher. Duas correntes e faz o quadradinho vazio. Então, esta será a sequência da segunda carreira. Aqui a gente faz quatro correntes, faz um ponto alto, duas correntinhas, fecha aqui um quadradinho vazio, preenche aqui o quadradinho cheio com quatro pontos alto, duas correntes e fecha aqui um quadradinho vazio. E a gente continua a colocar quatro correntes aqui para separar um motivo do outro. Certo, pessoal? Então, eu vou fazer o meu até o final desta maneira que eu acabei de explicar. E daqui a pouquinho eu volto para a gente continuar. Lembrando que lá no finalzinho são duas correntes e um ponto alto no último ponto de base. Então, aqui eu terminei a segunda carreira. Colocando o quadradinho vazio, quadradinho cheio de quatro pontos alto. Aqui, quatro correntinhas de separação por toda a extensão aqui do pano. Terminei aqui assim com o quadradinho vazio. Agora, nós vamos subir aqui uma, duas, três correntes. Vamos virar o pano. E vamos colocar aqui mais três pontos alto. Certo?
sempre um aqui na base, né, e dois dentro do quadradinho. Então, ficou assim meu cantinho. Aqui agora eu faço duas correntes, venho neste ponto de base, coloco um ponto alto, dois aqui dentro do quadradinho e um aqui na base. Então, ficou assim. E aqui, pessoal, onde tem as quatro correntes, a gente também coloca as quatro correntinhas e vem pra cá, ó. E fecha um quadrado cheio, ó. Duas correntes, aqui onde tem o quadradinho cheio, a gente faz em cima dele um vazio. Um, dois, três, quatro correntes, e aqui a gente começa a fazer, que já é repetição aqui o nosso trabalho. Então, a carreira de número 3 será esta, desta maneira que nós vamos fazer, chegando lá no final, faço um quadradinho, né, com quatro pontos alto, e daqui a pouquinho volto pra gente continuar. Só seguir esta sequência. Bom, pessoal, então eu terminei aqui a terceira carreira e agora nós vamos continuar o nosso barradinho aqui, mas só que agora daqui para frente vai ser repetição, certo? Do que nós acabamos de fazer aqui. Então eu terminei aqui com um bloquinho cheio, agora aqui nós vamos fazer três correntes, vamos virar o pano e vamos fazer mais duas correntinhas para a gente fazer um quadradinho vazio. Assim. E aqui é onde eu tenho o quadrado de base vazio, eu vou preencher. Então, nós vamos fazer isso por algumas carreiras. Aqui eu faço duas correntes, faço o quadrado vazio, então ele ficou assim. Faço aqui as quatro correntinhas, né, para separar o motivo, e a gente continua fazendo o mesmo processo. Onde tem quadrado de base cheio, eu vou fazer vazio. E aqui eu já preencho, porque a base minha está vazia, coloco um bloquinho. E aqui eu vou fazer outro quadradinho vazio. Então, pessoal, para este barrado eu vou precisar de 9 carreiras, tá? Para este trabalho aqui. Então, aqui a gente já fez uma, duas, três, quatro. Eu preciso de mais 5 carreirinhas aqui deste trabalho, só que, prestando atenção, a gente tem que intercalar, né? Com quadradinho aqui cheio, quadradinho vazio. Quadradinho cheio, quadradinho vazio. E assim a gente vai trabalhando, quadradinho cheio, vazio, cheio. E o nono quadradinho, o finalzinho dele aqui, né, o do trabalho, ele tem que dar cheio. Então, eu vou ficar com 5 carreiras de quadradinho cheio e 4 carreiras de quadradinho vazio aqui na ponta, tá? Então, são 9 vezes. Aqui a gente já fez uma, duas, três. Estamos na quarta carreira. Aí, depois fica faltando mais 5. Então, quando eu voltar, eu já venho com as 9 carreiras pronto e mostro para vocês como é que foi o processo que eu fui fazendo direito avesso e intercalando as carreiras, tá bom? Então, eu tô assim explicando para quem já tem facilidade de fazer o crochê e entende o que eu estou explicando, já vai fazendo para adiantar o processo, tá? Mas eu vou fazer o meu aqui. As viras é a mesma coisa, conforme a gente foi virando aqui o trabalho, vocês vão fazendo da mesma forma. Quem tem dificuldade, volta o vídeo um pouquinho e observe como que foi feito as viras aqui para a gente continuar as carreiras de ida e volta. Tá, pessoal? Então, eu vou fazer aqui mais, no caso, 6, né, carreiras, contando com essa aqui, vai dar mais 6, e daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês.
Bom, pessoal, aqui então eu fiz o total de 9 carreiras, conforme eu expliquei no bloco anterior para vocês, ó. Ficou desse jeito. Aí vamos voltar um pouquinho à explicação. Então, ó, a quarta carreira eu fiz ela aqui do lado avesso do pano, que é 1, 2, 3, 4, né? Começamos com um quadradinho vazio. Aí, nós trabalhamos toda a extensão do pano aqui. Aí, para fazer a quinta carreira, a gente virou o pano, né? Fez as 3 correntinhas, viramos o pano e fizemos o quadradinho cheio. Ó, 1, 2, 3, 4, aqui é a quinta carreira, certo? Aqui é a quinta carreira. Aí, nós trabalhamos quadradinho cheio, vazio, quadradinho cheio. Aqui tudo foi feito com 4 correntinhas de separação. Aí trabalhamos tudo aqui o lado direito. Aí depois nós viramos o pano novamente. E aqui nós trabalhamos a sexta carreira, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quadradinho vazio. E nós trabalhamos tudo aqui, né? Sempre invertido, né? Onde tem o quadradinho vazio, a gente colocou o quadradinho cheio. Onde tem o quadradinho cheio de base vazio, a gente preenche. Então, aqui, ó, é tudo invertido que nós fizemos o ponto. Então, nós trabalhamos a quinta carreira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a quinta carreira. Aí, viramos o pano, trabalhamos aqui a sétima carreira. Quadradinho cheio, a oitava carreira, quadradinho vazio, e a nona carreira, quadradinho cheio. Então, tudo invertido aqui, ó, né? Quadradinho cheio, o próximo vazio, cheio, próximo vazio, cheio, próximo quadradinho vazio, quadradinho cheio, próximo vazio e cheio. E aqui, consequentemente, já vai dar invertido conforme você trabalha a lateral aqui. Certo? Espero que vocês tenham entendido esta parte, que ela é bem simples, tá? Bem dizer aqui, né? A gente tá repetiu 3, 3 e 3, né? Nós viemos repetindo tudo que fizemos aqui nas 3 primeiras carreiras. Agora, pessoal, a partir daqui, nós vamos para a 10ª carreira. Espero que tenha ficado claro. Se ficou dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários a parte que você não entendeu, que eu explico para vocês, tá? Através da resposta. E já se inscreva no canal, deixe seu like e seu joinha, tá, pessoal? E compartilhe bastante os vídeos. E a partir daqui agora, pessoal, ó, a gente faz uma correntinha, laça aqui o fio, ó, uma vez, e a gente já vem aqui, ó. Nós vamos fazer ponto alto alongado. Que tira uma, tira duas e tira três. Assim. A gente faz uma corrente, laça aqui o fio de novo e vamos tirar, ó. Uma, duas, três. Uma corrente. Aí aqui vem, ó. Tira uma, tira duas, tira três. Então, ó, nosso canto ele tá ficando assim. Vamos fazer mais uma vez aqui. Nós temos que ter 6 pontos altos aqui, tá? Alongado. Ó, uma corrente. Aqui, ó. Tira uma, tira duas, tira três. E mais uma vez aqui, ó. Faz a correntinha, ó. E tira uma, tira duas e tira três. Então, nós ficamos com 6 pontos alto-alongado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui a gente faz uma corrente e prende aqui com ponto baixo. Certo? E aqui a gente faz 1, 2, 3, 4 pontos baixo, uma corrente e volta aqui colocar
seis pontos alto alongado separados de uma corrente. Eu já fiz dois, a correntinha. Três. Quatro. Cinco, mais uma correntinha e seis aqui, ó. Terminou de colocar os seis pontos alto alongado, faço uma corrente e venho pra cá, ó, e ponho um ponto baixo. E aqui eu coloco mais quatro pontos baixo pra a gente conseguir chegar aqui do outro lado, ó. Aí chegou aqui também, faz um ponto baixo, uma corrente, e já vem aqui para o próximo espaço e começa a fazer o ponto alto alongado separado de uma corrente. Ó, corrente, faz aqui, ó, uma tirada, duas, três, uma corrente. Faz uma tirada, duas e três. Aqui eu já tenho cinco, falta só mais um. Certo, pessoal? Então, a repetição da décima carreira será esta. Vão fazendo de vocês assim, da maneira que eu expliquei. Chegando ali no finalzinho, eu faço com vocês, né, pra gente é mostrar onde é que tá colocando o ponto ali final. E daqui a pouquinho eu volto, tá? Se ficou dúvida, volta aí um pouquinho a explicação. Então, pessoal, vamos terminar juntos aqui o cantinho do barrado. Depois que eu fiz aqui os seis pontos alto alongados separados de uma correntinha, agora eu vou fazer aqui, ó, mais outra corrente. Vou prender aqui no último ponto de base. Aqui nós vamos colocar quatro pontos baixo, que eu já pus dois, três e quatro. Aqui neste ponto a gente também coloca um ponto baixo. Acho que lá no início eu esqueci de colocar, mas é para colocar, tá? Depois que eu fiz aqui o ponto baixo, uma corrente, laço o fio, e aqui a gente vai tirar uma, duas, três, faz corrente. Um, dois, três, o ponto alto alongado, faz uma corrente. Tira aqui três vezes a corrente. Tira três vezes aqui. Faz a corrente. Deixa eu contar, tenho cinco, falta só mais um, ó. Faz a correntinha e faz aqui o ponto alto alongado, uma corrente, e a gente prende aqui, ó, no último ponto da base com ponto baixo, assim. Então, pessoal, aqui eu já fiz a correntinha, já virei o meu pano, agora aqui nós vamos fazer uma laçada e vamos entrar aqui, ó, no primeiro espaço dos cinco pontos alto, não é aqui, tá? É para entrar no próximo aqui. E vamos fazer um ponto alto alongado e tira três vezes. Quatro correntes para a gente fazer um picô que fecha na base. E no mesmo espaço aqui, ó, a gente faz um ponto alto alongado. Laço o fio aqui, ó, do lado tem o outro espaço, eu já venho e coloco também outro ponto alto alongado, faço quatro correntes, fecho um picô aqui na base. E já venho aqui no mesmo espaço e faço outro ponto alongado que tira três vezes, ó, então ele tá ficando assim. Faço aqui, ó, no próximo espaço, outro ponto alto alongado, coloco quatro correntinhas e aqui na base eu fecho picô e entro aqui no mesmo espaço e fecho, ó, uma, duas, três laçadas.
No próximo espaço aqui, eu faço primeiro ponto alto alongado, depois eu faço o picô de quatro correntinhas. E venho aqui e fecho o vizinho, ó. Venho aqui, ó, no próximo espaço e faço um ponto alto alongado, quatro correntes. Fecho aqui o picô e no mesmo espaço eu ponho o ponto alto alongado. Então, eu fiquei, pessoal, eu vou até dar uma esticada aqui para vocês visualizarem, ó. Eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco vizinhos e cinco picôs, tá? Então, ó. Fizemos assim. Vou fazer mais um aqui pra gente visualizar melhor. Opa, desmanchou. Deixa eu arrumar aqui. Não, não desmanchou. Então, ó, a partir daqui a gente já pega o fio. Não é pra entrar aqui, é pra entrar aqui, ó. Neste espaço. E a gente já faz, ó, um ponto alongado. Quatro correntes. E fecho aqui o picô. No mesmo espaço, eu coloco outro ponto alto alongado. Aí, no espaço do lado, eu já faço o primeiro ponto alto alongado. Depois, eu faço as quatro correntes e fecho o picô. E volto lá no mesmo lugar pra gente fechar o vizinho, ó. Faço o primeiro ponto alto alongado. Quatro correntes, fecho o picô com ponto baixo, entro lá no mesmo espaço e fecho o ponto alto alongado. E venho e faço outro no próximo espaço, ponto alto alongado, quatro correntinhas, fecho aqui o picô e já dou início aqui, ó. E aqui é o último espaço. Tiro uma, tiro duas, tiro três. Faço quatro correntes pra gente fazer o picô aqui. E volto no mesmo lugar e coloco um, dois, três tiradas para fazer um ponto alto alongado. Então, ó, todos os motivos a gente tem que fazer assim. Lembrando que eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco vizinhos, tá? E um, dois, três, quatro, cinco picôs. Ó. Mais uma vez. Não tem correntinha de separação, eu já laço meu fio. Eu não coloco neste espaço, eu coloco neste espaço. Já tiro uma, tiro duas, tiro três. Faço quatro correntes e fecho o picô. Fecho o picô, volto aqui no mesmo espaço, tiro uma, tiro duas, tiro três. No próximo espaço, eu faço outro ponto alto alongado, quatro correntes, faz o picô e volta no mesmo espaço para fechar o vizinho, né? Para fazer o parzinho dos pontos alto alongado. Ó, tiro uma, tiro duas e tiro três, que é o ponto alto alongado, tá bom? Então, tá ficando assim. E aqui a gente continua, ó. Ponto alto alongado, quatro correntes, fecho o picô, volto no mesmo espaço e fecho o meu vizinho. E aqui eu vou fazer o último. Ok. Então, pessoal, vão fazendo de vocês assim, da maneira que eu acabei de explicar. Não é difícil, só prestar um pouquinho atenção onde que nós vamos colocar os pontinhos, tá? Então, eu vou fazer mais um pouquinho meu aqui e daqui a pouquinho eu volto pra gente finalizar junto aí lá o nosso barrado. Dúvidas, volta um pouquinho o vídeo e com calma vá observando onde eu estou colocando os pontos. Bom, pessoal, aqui eu já fiz
por toda a extensão do barrado, o acabamento. E aqui nós vamos finalizar juntos. Depois que eu fiz aqui meu último ponto alto alongado, eu laço meu fio, eu não coloco aqui dentro, eu coloco aqui neste espaço dos 5 pontos alto alongado, e aqui eu tiro uma, tiro duas e tiro três. Faço 4 correntes, fecho aqui ó na base com picô. E volto no mesmo espaço e coloco um ponto alto alongado. Laço meu fio, no próximo espaço eu coloco outro ponto alto alongado, que tira 3 vezes. Faço 4 correntes e faço um picô. E no mesmo lugar eu faço outro ponto alto alongado. No próximo espaço eu coloco mais um ponto alto alongado, faço 4 correntes, fecho o picô aqui na base e volto no mesmo lugar e coloco mais um ponto alto alongado. Aqui eu faço mais outro ponto alto alongado. 4 correntes, fecho aqui na base, assim ó, com o picô. E faço mais um ponto alto alongado no mesmo espaço. Aqui ó, é o meu último espaço que eu tenho que colocar o ponto alto alongado. Faço meu picô. E aqui eu fecho com um ponto alto alongado. E aqui eu faço uma corrente. E aqui, ó, no primeiro, aliás, no último ponto aqui da base, eu faço um ponto baixo e depois eu faço uma corrente para a gente poder cortar o fio. Aqui a gente já pode cortar o fio. Depois eu vou arrematar entre os pontos aqui por trás. E aqui, pessoal, ficou o motivo dos nossos lequezinhos, ó. Ficou 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu coloquei o ponto Vzinho em cada espaço aqui da carreira anterior, tá? Lembrando que não é para colocar neste espaço aqui, ó, entre o ponto baixo, certo? Então, nosso barrado de hoje seria este modelo que eu queria muito trazer para vocês. Ele ficou muito bonito e é um barrado bem rápido e simples de ser feito. Bem facinho, tá, pessoal? E uma dica que eu posso passar para vocês, se vocês não quiserem fazer esta quantidade aqui de 9 carreiras, tá? Vocês podem até fazer com menos carreira, mas vocês se atentem em terminar onde o finalzinho termina com 4 pontos alto, tá? Por exemplo, aqui, ó. Vocês podem fazer uma, duas, três, quatro na quinta carreira aqui, por exemplo. Vocês já podem parar, né? Se vocês não quiserem ele muito alto, e já vim e fazer as últimas duas carreiras aqui. Aí já faria ela a partir daqui, ó, tá? Porque a gente tem que sempre terminar neste ponto aqui, para poder dar certo, igual aqui em cima. Se vocês desejarem fazer menor, tá? É uma dica. Então, pessoal. Este seria o trabalho de hoje, que eu queria muito trazer para vocês. Se já gostou, se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos. E lá no Instagram, ElianePrado03, você fica sabendo de todas as novidades que eu trago aqui para o canal. Pessoal, fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima videoaula. Tchau!